Eu sou que nem Banco Itaú, servindo pra você. Sabe como que eu conquistei a minha? Sei não, tu deu uma espombada no buraco dela. Exatamente. Yes! O Ok. que ela gosta? Tamo ok. Mas a croque. A croque tá pesada no pico. Quero engraçar demais, moço. Tá doido. É que a música é assim. Tô gravando. Esse cara é comédia.